E aí, pessoal, hoje a gente preparou uma dança que vai pegar muito, vai fazer você suar, se divertir e dançar demais. Segue acompanhando e bora dançar com a gente. E aí, curtiu essa coreografia? Quer um programa completo com aulas exclusivas e coreografias que vão fazer você emagrecer dançando? Clica aqui no nosso site playdance.com.br e saiba tudo sobre um programa que foi feito pra você. Um grande beijo, um grande abraço e até mais.